volta, bicha. Como a Rio conseguiu? Por aqui! Ah, gostou desse? Mesmo? Eu tenho que ligar pra minha mãe. Pode voltar sempre que quiser. Acesso concedido. Parece que a antiga discípula do Hawkeye, Kate Bishop, apareceu de novo. Ninguém sabia onde ela estava desde a destruição do dia A. Ainda não temos notícias do mentor dela, Clint Barton. É possível que Bishop assuma a identidade. Ela foi vista com os Avengers, mas é tudo o que sabemos até o momento. A IM não quis comentar. Tá a fim de fazer o bem? A gente precisa muito da sua ajuda. O que acha? Aquela entrega deve chegar. Você vai vir aqui pra me ver? Tudo verificado. Obrigado pela compra, colega. Quer mais alguma coisa? Espero que não esqueça de mim. Reportando. Sei que o diretor Fury armazenou Kavorita em bunkers da SHIELD ao redor do mundo. Eu não apostaria os recursos da SHIELD no palpite, mas salvar o Hawkeye significaria termos mais um veterano em nossa guerra contra a IM. Já mandei o Dugan cuidar disso. Pelo que eu sei, ele já deve estar com tudo pronto. Bishop? Então você precisa de Kavorita, hein? Talvez eu saiba onde encontrar um pouco. Ah, desculpa. Hora da confissão. Eu só tô fingindo que eu sei o que é Kavorita. É um elemento meio volátil, muito forte. Usávamos para fornecer energia a tecnologias experimentais da SHIELD tempos atrás. Cachorro não sabe farejar isso, então atualizei seu rastreador de sinais. Vou marcar o lugar na mesa de estratégia para você. Boa sorte lá fora.
Tá. O Hank disse que vamos precisar de uma tonelada de cavorita para alimentar nossa própria ponte temporal. O Fury armazenou bastante em antigos bunkers da SHIELD. O cara era um acumulador. Velhos documentos revelam a presença de um bunker da SHIELD perto de um velho parque de antenas na Sibéria. Ah, cara, nunca é no Havaí, né? Tá bom, vamos lá. A IEM adaptou esse parque de antenas para melhorar as comunicações deles por toda a Sibéria. Infelizmente para nós, ele também está interferindo com nosso detector de sinais, nos impedindo de localizar o depósito da SHIELD. Precisamos desligar o que está causando a interferência para podermos encontrar aquela cavorita. Vamos lá, pessoal. A primeira antena parabólica está logo à frente. Marquei um ponto de referência para você poder encontrá-la. É, são muitas antenas parabólicas. Obrigada por avisar, Jarvis. Você está no local da interferência. Destrua o equipamento da AM para interromper o bloqueio de sinal deles. Continuem assim. Dois módulos destruídos. Falta apenas um para limpar essa área. Acho que eu preciso de um minutinho. Ou dez. Acho que eu preciso de um minutinho. Ou dez. Muito bem. Eu tô quase... Certo. Parece que há mais uma antena parabólica interferindo com o nosso sinal. Rastreie a segunda instalação e a destrua. Já vi uma dessas antes. E um temporizador de redefinição. Então vamos ter que destruir os módulos bem rápido. Distração e santo!
conexão da IEM foi desabilitada. Ótimo trabalho. Isso deve resolver. Como estão as coisas, Bishop? E o detector de sinal tá funcionando. Vamos achar o depósito secreto do Fury. O Fury não enterrou ele, né? Quem eu tô querendo enganar? Ele provavelmente enterrou o troço. Tá aqui por perto. Deve estar super escondido numa caverna ou algo assim, e cheio de armadilhas. O vai nos levar pra perto, mas conhecendo Fury não vai ser fácil. Ele não deixaria a entrada à vista. Que somos super espiões. Vamos agir como tal.
realmente essa Kavorii ter usado? Tipo, além de pontos que podem explodir o mundo? Sei não, garota. O Nick era cheio de segredos em relação à Kavorii. Costumava te encarar com um olho bom sempre que você mencionasse isso. Secreto e perigoso, então. É. E agora a IM está com suas patas nojentas nela. Que dor de cabeça. Aqui estamos. É necessário verificar o código de estações de segurança. Chegando. Atenção, hacker chegando. Acesso não autorizado detectado. Reiniciação de sequência é imediata.
código de estações de segurança. Hoje eu tô arrasando. Verificação de código concluída. Reinicie a autenticação de código na caixa forte. Verificação de código final concluída. Ah!
acesso à caixa forte verificado, ativando medidas de segurança finais em 3, 2, 1. Protocolo de abertura concluído. Porta da caixa forte abrindo. Tenha cuidado ao entrar e agradecemos sua paciência. Para o doutor? Parece que sim. Vamos nos encontrar com ele. Ele nos enviou coordenadas. Elas já devem estar na mesa de estratégia. Vejo vocês em breve. Vou enviar o Theo para encontrá-los aí fora. Tivemos que construir a ponte num local separado. É perigoso demais ficar perto do formigueiro, quanto mais dentro dele. Obrigada pelo portal, Theo. Boas-vindas ao nosso pequeno esconderijo remoto. Dr. Pym está logo à frente. Certo, Hank. Estamos dentro. Tudo funcionando? Ah, vocês vão gostar disso. Vejo vocês daqui a pouco. Vocês fizeram um bom trabalho coletando essa cavorita toda. O Dr. Pym está bem feliz. Boas-vindas. Coletou cavorita suficiente para alimentar a ponte. Temos só uma chance. Bom, bora pegar o Hawkeye. Uau! A nossa melhor aposta é voltar um dia antes de ele entrar na ponte temporal da Mônica. Você vai precisar interceptá-lo antes que ele atravesse. Depois disso, não vamos ter como saber onde encontrá-lo. Será que chegaremos a tempo? O laboratório da Mônica fica lá na Sibéria. Bom, essa é a nova e divertida parte experimental. Eu vou te conectar à ponte da Mônica. Quando você atravessar, sairá do outro lado no laboratório dela. No passado, tempo e espaço? Eu queria que fosse surpresa. Aliás, pode não funcionar. Mas se der certo, podemos deter o Clint e destruir a ponte. Isso deve consertar qualquer dano que a Mônica causou. Vou ignorar. Essa parte do pode não funcionar. Boa escolha. Faço o melhor que puder para destruir a ponte sem perturbar a linha temporal. Já é arriscado, mas o que a Mônica está fazendo é pior. Tá bom. Tenho tantas perguntas. Mas eu gosto dessa energia. Bora ligar isso. Antes que eu fique ansiosa. Certo. O Jarvis vai estar com você o tempo todo. Só pegue o Clint, destrua a ponte e caia fora. Acho que estamos voltando ao passado. Bom, lá vamos nós. Foi incrível! Sala da ponte temporal da Ilha. Foi aqui que vimos o Clint pela última vez. Jarvis, viajamos.
viajamos no tempo ou só nos teleportamos? Meu relógio interno difere da hora local. Então, sim, conseguimos. Mas estamos apenas uma hora à frente do nosso eu do passado. Quê? Em vez de transportá-los para um dia antes da chegada do Clint, você chegar uma hora antes de... Fora do nosso caminho. Jarvis, você... Clint. Isso. Escaneando a área. Há um grande comboio se aproximando da instalação. Pelo cronograma, a doutora Rapatini vai recebê-lo. Deve ser o Clint. Tem algum jeito de mandar uma mensagem para ele? Posso tentar, mas precisa me deixar mais perto. Certo. Não temos muito tempo. Só me guie até lá. Vai ser muito péssimo se esse for, tipo, o caminhão de roupa suja deles. Bom, esse lugar parece familiar. Estou detectando o comboio à frente. Temos que tirar o cliente de lá antes que chegue à instalação. Ops, parece que encontramos uma festa de boas-vindas. Eu já não tinha limpado o chão com vocês, rapazes? Mostrem pra eles! Eles dividiram os prisioneiros. Tem a ver com alguma violação da segurança. Vamos abrir essa cena. Seja lá o que a Mônica planejou para esses prisioneiros, não deve ser. Já, chame o Clint. Clint? Espera um pouco. Em que frequência você está? Achei que você estava falando com o Clint na outra linha. É isso, depois. Bem depois. E não conta para o Clint que ele fez. Só precisamos levar esses prisioneiros para um lugar seguro. Tá, mas só porque eu te devolvo. Cadê o resto do comboio? Há um comboio maior mais à frente. Siga o morro e você o alcançará. Chutando! Eles são os bandidos. Pega uma cesta e entra na fila. Talvez não seja o seu ponto forte. Tch!
estou vindo. Não estou detectando o Sr. Barton neste local. Bom, valeu pela sinceridade. Mas ainda vamos tirar essas pessoas daqui. Preciso de um minutinho. Mais segurança em torno dessa. Acho que você está correta. Bom, agora vai dar certo. Vamos nessa. Ah, legal. Eu tava com vontade de acertar alguma coisa. Oi. Será que vocês podiam me deixar abrir essa cela aqui rapidinho? Não? Vocês que sabem. Vocês sabem que eu vou detonar vocês e vou fazer isso de qualquer jeito, tá bom?
Vejo vocês em breve. Vou enviar o Theo para encontrá-los aí fora. Tivemos que construir a ponte num local separado. É perigoso demais ficar perto do formigueiro, quanto mais dentro dele. Boas-vindas ao nosso pequeno esconderijo remoto. O Dr. Pym está logo à frente. Certo, Hank, estamos dentro. Tudo funcionando? Ah, vocês vão gostar disso. Vejo vocês daqui a pouco. Vocês fizeram um bom trabalho coletando essa cavalaria toda. O Dr. Pym está bem feliz. Boas-vindas. Coletou cavalaria suficiente. Que vimos o cliente pela última vez. Jarvis, viajamos no tempo ou só nos teleportamos? Meu relógio interno difere da hora local. Então, sim, conseguimos. Mas estamos apenas uma hora à frente do nosso eu do passado. Em vez de transportá-los para um dia antes da chegada do cliente, vocês chegaram uma hora antes de... Não, eu entendi. Temos que ir. Há um grande comboio se aproximando da instalação. Pelo cronograma, a doutora Rapatini vai recebê-lo. Deve ser o cliente. Tem algum jeito de mandar uma mensagem para ele? Posso tentar, mas precisa me deixar mais perto. Certo. Não temos muito tempo. Só me guie até lá. Vai ser muito péssimo se esse for, tipo, o caminhão de roupa suja deles. Esse lugar parece... Estou detectando o comboio à frente. Temos que tirar o cliente de lá antes que chegue à instalação. Ops, parece que encontramos uma festa de boas-vindas. Eu já não tinha limpado o chão com vocês, rapazes? Já acabou! Eles dividiram os prisioneiros. Tem a ver com alguma violação da segurança. Ah, vamos abrir essa... Seja lá o que a Mônica planejou para esses prisioneiros, não deve ser bom. Jarvis, chame o Theo. Kate? Pera um pouco. Em que frequência você tá? Achei que você tava falando com o Pym na outra linha. É, eu explico depois. Bem depois. E não conta pro Pym que eu te liguei. Só precisamos levar esses prisioneiros para um lugar seguro. Tá, mas só porque eu te devo uma. Mais à frente. Siga o morro e você o alcançará. Ok, tô vendo. Não estou detectando o Sr. Barton neste local. Bom, valeu pela sinceridade. Mas ainda vamos tirar essas pessoas daqui. Descansa aí!
vai me derrotar. Cela ali na frente. Há mais segurança em torno dessa. Acho que você está correta. Bom, agora vai dar certo. Vamos nessa. Oi. Será que vocês podiam me deixar abrir essa cela aqui rapidinho? Não? Vocês que fazem. Kate? Oh, meu Deus. O que você está fazendo aqui? Te salvando, bobão. Você não entende. Eu concordei com isso. Que foi? A IEM enviou forças para recapturar os prisioneiros. Ah, explica no caminho. Vamos sair daqui. Como você pôde trabalhar com a IEM? Você se lembra do dia em que nos separamos? Estávamos certos sobre o Fury. A AIM o manteve preso, como eu. Então ele está vivo. Sim.
Acontece que o Fury e eu encontramos planos para algo chamado Projeto Ômega. A Mônica disse que estava tentando impedir um apocalipse. E você acreditou nela? O Fury, sim. Ou fingiu, pelo menos. Éramos prisioneiros dela, mas ele concordou em ajudar. Então, depois de um tempo, eu recebi uma mensagem. Ele precisava da minha ajuda e a Mônica queria que eu fosse atrás dele. Então essa é uma missão de resgate. Grandes mentes pensam igual? Te odeio. Droga, tá bloqueando o caminho. Vamos derrubar essa coisa e sair daqui. Eu não posso ir com você, gente. Você precisa vir. Vamos destruir a ponte. Seja lá o que a Mônica estiver fazendo, está destruindo a realidade. Ou você não reparou nas tempestades estáticas que parece o fim do tempo. Essa parte complica as coisas. Dura! Imediatamente. Nem precisa dizer duas vezes. Derrubado! O Projeto Ômega deve estar causando essas tempestades de Tachyons. A AIM tem usado viagem temporal para agilizar o processo. É uma arma forte o suficiente para impedir o apocalipse. Pelo menos é isso que ela deveria fazer. Mas em vez disso, está destruindo o mundo!
Então você ainda vai seguir com isso? Correto. Temos que destruir a ponte da Mônica dos dois lados. Aprisionar a arma dela em uma linha temporal antes que cause mais dano. Não, não, não. Você ficaria preso também. Não, se eu der sorte. Sabia que você ia dizer isso. Kate, sinto muito, eu preciso ir. Melhor você voltar, tá bom? Vou tentar, mas se eu não... Não, não vamos ter essa conversa, tá? Só volta pro comboio antes que a Mônica perceba que você sumiu. Vamos até a ponte. Jarvis? Time e o nível forças para capturar os prisioneiros. De novo? Pulsos de Tachyons. Minhas leituras são... As distorções estão mexendo com o tempo. Tá piorando. Fica comigo, amigão. Mais uma onda chegando. Vamos achar a cobertura. Agora mesmo. Vão pra dentro! Antes que seja tarde demais. Falar é fácil.
Kate, eu sei que você não quer ouvir isso, mas se o Clint não conseguir chegar a tempo... Nós destruímos a ponte, eu sei. Sinto muito, Kate. Não vai chegar a isso. Certo. Mas se acontecer... Eu consigo. Ótimo. Vamos desligar essa máquina de volta para sempre. Tome o controle. Quando estiver aberta, expõe as células de energia enquanto damos ao cliente uma chance de passar. Você precisará se aproximar da ponte temporal para que eu possa iniciar uma invasão de proximidade. O Jarvis vai lidar com a segurança enquanto eu abro a ponte. Sim. Estamos fazendo isso. Código de segurança verificado. De segurança, mas o sistema está se adaptando. Fique perto da ponte enquanto eu tento retomar o controle. Níveis críticos de energia detectados. Estado de tarde iminente.
preciso de mais tempo. Eu tô quase lá. Isso é tolice, Pipe. Estamos consertando o estrago que você fez. O mundo não precisa de você. Eu tenho um plano. Quantas pessoas morreram no seu plano? Perdas aceitáveis. Isso não existe. As leituras estão estáveis. Kate, eu não sei se isso vai funcionar. Deixa aberto. Você não faz ideia do que te espera do outro lado.
fim do mundo. Belo trabalho, Kate. Obrigado por me esperar. Obrigada por voltar. Eu tenho que te contar o que eu vi. Ah, não. Me conta no Quimera, tá bom? Porque eu não sei vocês, mas se vamos falar de viagens no tempo, eu vou precisar de um café bem forte. Tô orgulhoso, Kate. Ah, não faz isso. É verdade. Eu também tenho crédito, é claro, mas... você tem o dom. Você foi feita para ser uma Avenger. É, demorou para eu ter certeza disso. Mas mesmo depois de tudo que passamos, dos erros que cometemos, essa é a família estúpida e confusa pela qual eu quero lutar. Ah, isso quer dizer que vai ficar? É, eu vou ficar, cara, tá bom? Foi mal, não vou devolver o quarto. Tô mais do que satisfeito com o sofá. Tenho que perguntar pro sofá. Esse é o sofá? Bem-vindo à luta, velho amigo. É bom ter você de volta. É. Eu digo mesmo pra você. Ainda não acredito que tá vivo. É muito resistente, Cap. Que bom que está aqui, cara. Agora finalmente as pessoas podem parar de perguntar cadê o Hulk. O que o Tony tá tentando dizer é... você fez falta, Clint. Meloso, mas é verdade. Valeu, gente. Ah, cuidaram mesmo de tudo enquanto eu estive fora, hein? É claro. Mas conte sobre o futuro, Barton. Que perigos nos aguardam? É, isso é bastante coisa para assimilar, então tenham paciência. Espera aí. Aquele é o robô que enfrentamos em São Francisco? O que era controlado pelo MODOK? É... extraterrestre. No futuro, nós seremos atacados por uma raça guerreira chamada Kree. Uma invasão que acabará com o mundo como conhecemos. A Mônica do futuro, tá trabalhando com o Nick Fury para salvar a Terra. Tá construindo um tipo de arma. Ela não tem mais tempo no futuro, então ela tentou trazê-la ao passado para terminá-la. O que explica todos os nossos problemas com esses Tachyons. Quando essa invasão Kree vai acontecer, Clint? Não faço ideia. Não sei quando virão, nem por quê, mas eu sei que estaremos terrivelmente despreparados se não fizermos algo. O Fury convenceu a Mônica a me enviar para o futuro para ajudá-lo, mas quando eu cheguei lá... bom, ele me disse que estávamos perdendo a guerra. Disse que eu tinha que voltar e avisar vocês. Olha, nós temos que começar a nos preparar agora mesmo. E vamos. Diga por onde começar e vamos cuidar disso. Ah, bom, nós podemos... você sabe... Rose! Peça ajuda! Rápido! Vamos. Não desmaia. Não desmaia, Clint. Olha pra mim. Clint.